Ia, nada a ver. Seu WhatsApp tá com essa seguinte mensagem? Essa conta não pode usar o WhatsApp. Infelizmente, sinto te informar que sua conta foi banida. Tem várias maneiras de tomar ban no WhatsApp. Quando você resolve instalar um aplicativo, exemplo, o WhatsApp, mostra lá para você marcar que concorda com os termos lá da plataforma. Eu sei que provavelmente você não leu os termos. Infelizmente, eu também não li. Mas se você acabar descumprindo alguma regra sem querer, infelizmente, é ban. A coisa que mais dá ban é usar versões modificadas do WhatsApp no celular. Isso dá muito ban, dá ban pra caramba. Além de promover fake news, enviar spam, mandar conteúdos impróprios ou até mesmo a pessoa que é bloqueada frequentemente no WhatsApp. E aquelas pessoas que gostam de criar contas falsas. Isso também dá ban. Já expliquei algumas formas que as pessoas tomam ban no WhatsApp. Agora bora desbanir a conta, bora recuperar. Vou mostrar passo a passo como recuperar a conta. Vou chegar aqui pro lado para vocês verem a tela do meu celular. Aqui do lado tá a tela do meu celular. O que, que a gente vai fazer? Eu vou entrar aqui no meu navegador, no Chrome. Aqui no Google você vai digitar o seguinte: termos e serviços do WhatsApp. Beleza? Digitou, só dá um pesquisar. Vai ser o primeiro link, termos de serviço. Eu vou tentar deixar o link do site fixado nos comentários. Nessa tela vai ter algumas opções, mas eu vou lá em cima, no canto esquerdo, nessa aba. E vamos apertar nessa opção, central de ajuda. Vamos descer até nessa opção. Sobre contas temporariamente banidas, vai ser essa terceira opção. Só apertar. Vai estar falando algumas informações. O que eu recomendo você fazer logo de cara é o seguinte: se você utiliza algum WhatsApp modificado no seu celular, já desinstala de uma vez e instala a versão oficial. Porque senão tem uma grande possibilidade desse método não dar certo para você. Já podemos vir até aqui embaixo sobre banimento de contas e vou vir nessa opção. E agora vamos vir nessa opção, ó. Se você acredita que sua conta foi banida por engano, fale conosco, ó. Vamos vir aqui em Fale Conosco. Nessa tela me mostrou outras opções: suporte para o WhatsApp Messenger, suporte para o WhatsApp Business e outras aqui, ó. Mas vamos focar nessa primeira opção aqui, ó: suporte para o WhatsApp Messenger. Fale Conosco. Nessa parte eu recomendo que você preste muita atenção. Vem aqui, ó, e você vai colocar o seu número aqui. Só você colocar o DDD, por exemplo, meu DDD aqui é 21. Você coloca seu número, 99, não sei o que, e coloca seu número aí. Colocando seu número que foi banido do WhatsApp, você aqui embaixo vai colocar o seu endereço de e-mail. Aí você vem aqui e coloca seu e-mail direitinho aí, coloquem aí. Aí aqui embaixo vai pedir para você confirmar, só você vir aqui e confirmar, ó. Colocou. Agora eu vou rolar até aqui embaixo e você vai habilitar aqui o seu sistema, aonde que você usa o WhatsApp. No meu caso eu estou utilizando no Android. Tá marcado, e aqui mais embaixo, insira sua mensagem. Eu vou escrever uma mensagem aqui, meio que universal, que vai dar para você usar também, se liga. Aqui, pessoal, se liga, escrevi o seguinte: olá, como vai? Meu nome é Davi, e acredito que teve um engano no banimento da minha conta. Será que seria possível analisar novamente, por favor? Muito obrigado pela atenção. Mensagem que você pode usar, só mudem o nome, coloque seu nome aí. Feito isso, só você vir aqui, ó, em avançar. Muito simples e muito fácil. Eu recomendo você pegar e fazer isso um dia sim e um dia não. O mesmo procedimento, porque eles recebem muitas mensagens. Então fica mais fácil se você fizer um dia sim e um dia não. Mas geralmente, depois de 48 horas, 72 horas, eles respondem o e-mail. Mas então, pessoal, basicamente foi esse o vídeo. Espero que tenha ajudado. Comente nos comentários se deu certo pra você. Então, olha, até a próxima e valeu!